Fala galera, que é o Paulo PRJ, próximo replay é uma Mirror de Invoked Elders. E eu tô focando um pouco mais no Elders, no Adamant Peito, porque são os decks mais novos. Eu acho que é onde a gente tem mais espaço para aprender, já que são coisas mais recentes. Inclusive eu não sou nenhum completamente entendido desse deck, desses decks ainda, obviamente, se compararem os meus replays de uma semana para trás para esse de agora, eu tô bem mais sabendo o que tá rolando, né? Então, enfim, vocês estão acompanhando o meu processo de aprendizado também nesses decks novos e, consequentemente, espero que esteja fazendo com que vocês aprendam um pouquinho também. Eu acredito que essa é a versão que vai se tornar mais popular do Elders, que é com Invoked, e eu acho que isso tem algumas razões. A mecânica de Invoked é muito boa na Mirror Match por diversos motivos. Um, ele joga no T0 o Golden Lord direto pro Grave, né? Porque você faz a jogada de baixo a Alistair para Invocation, você dá Invocation, quer dizer, você faz o Link, né? E você faz Invocation banindo o Alistair do Grave e descartando o Lord da mão. Então você já tem um Light e dependendo da sua mão você pode setar alguma coisa ou enviar da mão, tanto faz. Não, tem que setar. Você seta alguma coisa e você traz o Golden Lord de baixo aí. E ele já começa o jogo lá com 3.500 de ataque. Quer dizer, 3 ultinhos de defesa, né? Na verdade ele vem em defesa. Você bota ele em defesa, né? Tem mais defesa. E não pode ser destruído por efeito. E isso é bem bom, porque você já adianta. Aí essa trap que você enviou, você já bane ela e já normalmente traz ou a que bane do Grave, ou a que destrói. Essa aqui é a que destrói, no caso. Então esse é o básico, né? Esse é o mais óbvio. Também tem todo o lance do Mekaba ser absurdo nessa match. Porque o Mekaba, você pode usar o Mekaba ofensivamente e defensivamente. Você pode usar ele também, o Mekaba descartando as suas traps para negar e banir as traps do oponente. O que é uma dinâmica muito boa na Mirror Match. Não sei se vai acontecer nessa daqui agora, mas provavelmente vai. O Mekaba ele ajuda muito nisso. E outra coisa que o Mekaba ajuda, você defensivamente se defende de Yveling fazendo isso. Você pode fazer o seu campo com o Mekaba e trap na mão. Quer dizer, obviamente você mantém lá spell, se possível, né? Spell, monstro e trap, e você decide o que você faz baseado no que acontecer. E também outra coisa dos Invokeds nessa Mirror, especialmente, é que você consegue fazer o seu Mekaba banindo o Golden Lord do oponente. Então, se você consegue matar o campo do cara, você main phase 2, por exemplo, dá uma invocation e bane o Golden Lord e começa a tirar follow-up do cara. Esse é uma match muito grindada normalmente, o que é muito bom pro jogo. Eu prefiro que a Konami monte decks assim, nesse estilo, do que decks como a Adamant Peito. É um tipo de deck bem interessante pro jogo. Não tô dizendo que é o deck que eu mais gosto, mas é um deck mais interessante pro jogo, entendeu? Porque o que ele faz, a vantagem, o que A grande vantagem desse deck é o seu recurso. Eu acho que quando você. O Yu-Gi-Oh! Ele tinha que ser mais sobre recurso, ao invés de ser mais sobre tempo. Enfim, isso é a minha opinião pessoal, né? Vamos ver. Então, aqui, ó, eu acho que é o que vai acontecer desse lado. Tem esse coisa. Ah, esse aqui é o Sorcerer aqui, muito provavelmente é o alvo que ele usa para enviar com a Magician Souls, de repente. É porque é 6 ou mais, né? Magician Souls? Agora eu não tô lembrado. Bom, eu acho que é por isso. Beleza, ele começou aqui, ele vai fazer o que eu tava falando, né? Vai fazer uma miragem e vai dar Invocation. Eu acho que ele não vai descartar o Golden Lord, vamos ver aqui como que ele vai fazer. Ele acabou tomando o Crow aqui. É interessante, eu ainda sempre me pergunto por que as pessoas dão esse Crow agora. Alguém consegue me explicar o motivo por que ele dá agora? Porque assim, eu acho que não é melhor deixar o cara dar Invocation pra você dar o Crow em Chain. Eu tenho visto isso com alguma frequência e eu ainda não consegui identificar o motivo porque as pessoas estão dando antes. Eu devo estar esquecendo alguma coisa, não é possível. Sinceramente, eu não sei qual é o motivo. Por que você não espera para dar enchain? Se alguém souber e for uma razão plausível, por favor, né? E puder me explicar. Porque agora, porque se você desse enchain e o cara não tem outra lista, que é o caso, você levava esse invocation junto, né? Eu acho que o lance. Eu acho que eu sei, você não quer que eu invoque. Não, acho que eu já até percebi. Você não quer que eu invoque e chamar pro Grave pra você pegar a lista de volta, né? Eu acho que é isso. Tá bom, eu mesmo já respondi a minha própria pergunta. Deve ser por isso. Eu acho que essa é a sua razão. Você não deixa o cara. Se você dá enchain,
essa invocation vai pro grave. E aí ele consegue da invocation pegar o Alistair de follow. Se você deixa, você deixa um invocation na mão dele que ele não tem. Ah, tá, é isso. Pronto, consegui. Cheguei à própria conclusão. Era isso. É com certeza isso. Beleza. Então aqui, ó. Baixou o Alistair. Tá doido pra tomar alguma coisa por causa dessa invocation. Não tomou. Vamos ver pra onde ele vai. Fez o Mirage. Trocou pro Secret Garden. Quem diria, né? Que essas cartas seriam usadas desse jeito que elas estão sendo usadas. Muito engraçado. Baniu os dois. Trouxe o Mecaba. Percebe-se que ele tem aqui o que eu tinha, havia falado de trap com Mecaba. Vamos ver se isso vai ser relevante. O que que ele tem aqui? Ele tem um Ciclone e uma Golden Lance. Provavelmente não agora. Deixou, só bateu. Vai morrer. Não toma dano por causa do efeito. Passou, viu? Ele manteve ela na mão, porque ele quer negar trap, que é o que vai acontecer agora, com a certeza. Não negou, estranho. Eu não sei por que ele não negaria isso. De novo, não sou nenhum expert nesse deck, posso estar não percebendo interações, inclusive é o que eu vou aprender aqui agora. Por isso que eu não vou martelar em nada aqui, que nem o martelo de. Ah, essa jogada foi errada com certeza, quando eu falo de Salo ou de outros decks que eu conheço mais, né? Zeus, Castrike, Invoked Max, são decks que eu conheço melhor, então eu falo, não, isso foi uma jogada errada. Aqui eu vou. Sempre quando eu achar alguma coisa errada, eu vou meio que. Eu não vou cravar totalmente, não. Porque pode ser alguma coisa que eu não tenha percebido. E. Estranho, por que ele não negou, né? Porque eu acho que seria bom banir essa carta, né? Porque essa carta bane e busca essa. Então você já descartava, deixava essa aqui ser topada no grave pra poder buscar. Não sei. Vamos ver. Tô aprendendo. Então ele fez. O que acabou acontecendo? Ele acabou tendo. Agora a gente tem que se perguntar, né? O que que foi melhor? Ele ter dado Crow. Porque olha o que aconteceu. Ele acabou descartando a Invocation pro efeito do Golden Lord. Então acabou que na perspectiva desse cara aqui, do Diego, na perspectiva do Diego, foi melhor ele ter dado Crow antes, porque senão esse Invocation ia estar no Grave na mão. Então ele não teria como descartar alguma coisa para poder matar esse Mecaba. Que loucura, né? Ele fez isso, ele deu o Crow para poder evitar que o Invocation fosse pro Grave, mas acabou que o Invocation foi de qualquer jeito por um efeito de uma carta que não teria o que descartar. Então teria sido melhor ter esperado nesse cenário aqui, porque ele vai ter o coisa de qualquer jeito aqui na mão. Acabou que foi pior, porque ele perdeu o Mecaba, ele não negou a trap, ele não conseguiu. Ele não podia negar o Golden Lord, não? Mas ele não queria descartar nada aqui? Não sei. Ele é ativo? Ativo, né? Bom, não sei. Ele podia ter negado o Golden Lord pra banir ele, pelo menos, né? Não só se for um caso de eu não queria banir, não queria descartar nenhuma dessas. Eu acho que ele não quis também. Pode ser também. Ele pode não ter. Ele não quis descartar o Golden Lord dele, porque senão ele ia fazer. Olha onde que eu tô indo, é longe, né? Essa match é muito grindada. Ele pode não ter. Não quis descartar o. Porque eu acho que ele não quer descartar o Kyosorcer, porque ele já tem o Light Dark aqui. E eu acho que ele também não quis descartar. E eu suponho que ele vai ser bom nessa match. E ele não quis descartar. Aí o Alistar, obviamente, não. Quer dizer, se bem que. Não era tão ruim descartar essa Alistar, ele já tem Invocation. Mas assim, supondo que ele não queria descartar o Alistar. Ele não quis descartar o Godelord, senão esse Alistar, que ele sabe que ele ia tomar porque ele descartou uma Invocation, esse Alistar ia fazer uma Mecaba banindo esse Godelord daqui. Então talvez tenha sido por isso. Mas em retrospecto, eu acho que talvez fosse melhor descartar o Alistar de repente. Porque eu acho que ele não ia dar Invocation banido o teu Alistar, né? Acho difícil ele fazer isso. Porque você quer banir o seu próprio Alistar para a sua Invocation poder pegar ele de volta, certo? Então. E aí você mantém esse Alistar no grave, você começa o turno de Invocation, faz um bicho e dá o coisa, pega o Alistar e baixa o Alistar. Não sei, também é uma possibilidade. De novo, apenas tentando entender as possibilidades desse deck por enquanto. Ele fez o Alistair Link, que não é muito comum no extra da galera, pelo menos eu não tinha visto bastante, mas ele fez aqui, baniu. Qual foi o light que ele baniu? Deve ser o Mecaba do Grave. Aí deu o Madness, descartou o outro amigo, pegou outro Invocation. Será que isso vai que vai matar? Vamos ver. Ah, é. Ele não pôde dar Invocation do Grave, né? Ele já deu nesse turno. E ele se fudeu aqui, porque eu acho que ele tava calculando pra matar, né? Porque ele queria. Cara, o que aconteceu? Ah, tá, ele deu. Ele ia matar, ele ainda vai não, né?
Quer dizer, não sei, talvez ele dê cinco ficha aqui e mate, sei lá, vamos ver. Isso dá 7.500. Ah, esse aqui tá com 3.500. É, mata, né? O jogo. Engraçado. Eu não sei exatamente, por exemplo, se ele tivesse negado o Lorde com o Mekaba, não teria Lorde no grave para poder matar ele agora. Não sei. Eu acho que ele tinha que ter tomado cuidado para não morrer ali. É, e acabou perdendo. Enfim, foi bem punido, eu acho. Mais uma vez, não tenho certeza do que eu tô falando agora. Mas assim, o meu instinto diz que tá errado. Tem alguma coisa errada. Eu acho que ele não tinha que ter morrido ali, mano. Enfim. Ele escolheu ser segundo, né? Ele escolheu. Interessante, ele escolheu ser segundo. Ele usa Magician Souls, né? Aí é level 6, tá vendo? Então não dá pra mandar o Kill Sorcerer. Então é por isso. O Kill Sorcerer é o alvo de Magician Souls dele. É bom. Na verdade, é melhor usar o Kill Sorcerer do que usar outra coisa. E aqui tá com jogada, né? Vamos ver o que vai acontecer. Tá bem, né? Tá com Kalid, tá com Ashe. Vai usá-las defensivamente, já que não vai precisar usar nenhuma delas em nada agora pra se defender. E aí vai passar tudo aqui, né? Vamos ver se ele vai dar. Qual carta que ele vai dar esse. Essa é o land. Então ele fez já o Mekaba aqui direto. Talvez ele dê o land pra pegar uma trap pra mão pra descartar o Mekaba. De repente pode ser. Não, pegou o Gundalord mesmo. Vamos ver. Setou, passou. É, interessante. Começou aqui o turno, deu o Elend, ele deixou. É até difícil de saber aonde você dá o Mekaba, né? Sim, por exemplo, não seria horrível dar nisso. Aí ele preferiu manter a Kalid. Pode ser, porque aí a Kalid consegue pegar esse amigo aqui, né? Que vai acontecer agora. Nossa, vai ser um super punish, né? Isso dá alvo? Dá alvo. Ele deve ter dado alvo nela e tomou Kalid. Nossa, desastroso. Desastroso. Baixou o Magician Souls. É, o Kill Sorcerer mesmo, como a gente tinha visto. Vai tomar Ashe. Ele não deu Ashe? Estranho. Eu achei que ele ia dar Ashe. No Magician Souls comprando duas cartas. Esquisito. Não sei se eu concordo muito com isso, não. Apesar de, tipo assim, como é custo, ele viu o que, que ia ser mandado e aí ele ia ficar, ah, sei lá. Porra, duas cartas novas? Eu fico meio assim. Não sei. Setou um e passou. É, isso parece ser um jogo que você perde, né? Mekaba viveu, não precisou da. Ele não deu a Ashe, aí a Ashe vai viver. Sei lá. Ele vai acabar dando Ashe na. Nessa aqui, ó. Vai ver foi por isso. Eu acho aqui que ele dá essa Cursed de não sei o que e pega a trap. Não pode pegar a trap com essa porra? Pode, tu pega a trap pra poder dar Mekaba em trap. Eu acho que você quer dar Mekaba em trap aqui nessa match, né? Como eu ia falar lá no início do vídeo. Comprou outra, me ajudar, foi uma merda isso. Deu Cursed. Foi isso que aconteceu. Eu acho que ele deu Enchain pra evitar dele pegar uma trap e dar o Mekaba na Sanguine. Então ele pegou a Conquistadora aqui. Agora ele tem essa Conquistador pra negar. É. Engraçado. O que aconteceu? Ele deu isso aqui no quê? Me perdi, não sei que carta que ele deu isso. Mas ele não matou nada. Porra de carta que ele mandou pro grave, caralho. Não sei. Tô perdido. Ele mandou da mão essa e essa, não foi? Era pra ter matado a cara. Mano. Ah, tá negado. Foi a Khalid. É isso, é só o custo que ele tá pagando. É, tá, entendi. Porque tá negado pela Khalid que ele deu no do caralho, que confusão da porra. Tá.
Ah, tá, ele mandou a carta errada. Agora ele deu Invocation, baniu e baniu o Golden Lord. Engraçado, ele saiu jogando um monte de carta pro grave, né? Talvez ele queira fazer isso, né? Só achei curioso. Deu outro Mecaba. Não sei, eu acho que se queria manter uma trap na mão, alguma coisa assim, né? Eu tô um pouco incomodado com a maneira com a qual isso foi jogado. Eu não sei se isso, eu não entendo direito esse deck, mas. Mano, por que ele não manteve a porra na trap na mão, cara? Agora ele não tem trap na mão. Aí ele não matou. A land fez ele foi. Setou duas dessa daí. Não sei, aqui ele tem uma de cada, né? Deu essa, ele já ativou, já buscou, já pegou, trouxe o bicho, beleza. Pagou 800, trouxe o Gunnelord, agora ele pode ativar o efeito normal. Já ativou o efeito dele. Deu Fink. Negou. Ah tá, ele usou esse aqui pra negar o Lorde. É, ele tá falando que não bane o Golden Lorde com o Mecaba. Pode ser. Bom, vamos ver aqui. Eu acho que vai vir um juiz. Interessante, ele não vai ser. Banish that card. Banish Lording. Interessante. É isso. Aí o bicho não é negado. Interessante. Então, uma dinâmica legal da Mirro, aonde, para quem não sabe agora, né, aprendemos juntos, aonde você descarta, você pode descartar o Golden Lord. Eu achava que bania também. Você descartava o Golden Lord mais alguma coisa, dava no Mecaba e o Mecaba não consegue banir. Só nega. Acho que tem uma dinâmica assim em algum outro deck. Eu não sou muito bom com regra. De tipo assim, eu acho que esse é inclusive um dos meus principais defeitos. Eu não sou muito bom com regras de Yu-Gi-Oh! Eu acabo quase que decorando algumas coisas. Tipo assim, eu aprendo as principais interações de formato. Por exemplo, eu não sabia disso, agora eu sei. E aí eu não vou esquecer. Eu sei que é assim que funciona. Mas assim, eu não entro muito profundamente por que que é assim, entendeu? Eu meio que tô cagando por que que é assim. Eu simplesmente só, ah tá, então não dá. Beleza. Talvez eu tivesse que aprender mais sobre isso. Mas esse é um dos meus principais defeitos. Eu não me ligo tanto em aprender o porquê das regras. Eu aprendo as regras, mas não o porquê delas. Acaba que, consequentemente, eu vou aprendendo. Eu devo saber mais regras do que a maioria das pessoas, mas assim. Tem muita coisa que eu acabo negligenciando. Uma coisa que, inclusive, eu quero melhorar. Então ele tá dando aqui as traps, né? Deu as duas, vai banir uma. É qualquer carta que ele bane. Qualquer carta. Isso é bem legal que ele bane qualquer carta. Baixou a lista. É legal que aqui ele consegue fazer o Pleiades, eu já vi muita gente fazendo Pleiades nesse deck. Com esses monstros. Que é o que aconteceu aqui agora, o Pleiades absurdo. Aí o embaralhão me acaba. Bateu esse aqui, tá com 3.500, né? E esse aqui veio da trap, então ele tá mais fraco. Esse bicho de 3.500 também na Mirror deve ser um pouco chato de matar, né? Deu Invocation em Phase 2, aí baniu o Welch exatamente o que eu falei que aconteceria, lembra? Falei que Invocation era boa na Mirror por causa dessa dinâmica, que você matava o Lorde do cara e depois na main Phase 2 fazia o Mecaba. Ele podia ter feito o Mecaba antes, por exemplo. Ele não fez porque ele queria que acontecesse isso. E você vai cortando o follow-up. Bem interessante. Ó, aí agora cortou o follow-up bem aqui do cara, hein? Beleza. Aí deu por último essa carta, que senão você fica travado no zumbi, né? Aí deu por último para deixar lá no grave já. Esse plágio também vai ser chato. Baniu, setou a counter. E o cara desistiu. Bem interessante. Ele escolheu ser segundo, né? De novo, estamos aprendendo aqui ainda como funciona. Eu gostei de aprender essa dinâmica do Golden Lord como é cabo.
Então, que Barrier, estranho. Então ele escolheu começar, né? Então Barrier, Impervious Ancest. Tá jogando basicamente Invoked aqui nessa mão, né? É, se ele for negado, esse Invoked, vamos ver se ele vai ser. Se for, não for negado. Ah, foi. Então o Ashe. Nem entendi o que eles discutiram aqui. Ah, tá. Aí. Meltdown, agora tem. Comprou Moon Invoked aqui também, não foi tão bom. Acho que esse é o tipo de mão piorzinha nesse deck, né? É que eu acho que você nem dá Ashe, né? No Alastra, acho que você segura. Você prioriza dar a barra primeiro, né? Você deixa o cara baixar o Alastra, quando ele dá Invoked, você dá barra em Enchain, eu acho. O Ashe é mais. Pega mais coisa, né? É, eu acho que é isso mesmo que vai acontecer, né? Foi, exato. Beleza, acho que ele vai bater cabeça, né? O que que tem aqui mesmo? Tem um Golden Land e tem uma Empurrence. É, ele precisa comprar alguma coisa. Infelizmente comprou uma Ashe. Acho que ele vai ser engolido aqui pelos Invocation. É, o que ele vai tentar fazer aqui é. É, tá meio ruim, né? Eu acho que ele vai bater e vai fazer Liquid Spider de repente. Que é uma coisa que eu também vi acontecendo pra você enviar a própria carta pro Grave. É, não, ele só bateu com 1800, parece horrível, péssima ideia. Só fez dar dano. Não é uma coisa nada, né? Aqui, infelizmente, eu acho que ele tinha que dar Ashe. Ele tem duas e. Ele é punido por essa Invocation Hard Draw, mas assim. Paciência, sinceramente. Acho que ele não tava mais em posição de segurar, não. Ah, o cara não tinha outro Invocation no deck. Interessante, ele não tinha outro Invocation no deck, então ele deu a Alastra e deu efeito, só que o cara não tinha Invocation. Bom, pelo menos ele foi honesto aqui em falar a verdade, né? Ele podia ter mentido. Beleza. É, aí ele deu o Mekaba, ele deu o Impermanence, eu acho que é o melhor que dá pra fazer mesmo. Que porra é essa? Um level 1 monstro, excepto a token. You can tie an offensive monster discard point to. Ele aponta. Nossa! Ele botou bem na zona do bicho, mano. É, uma coisa a se aprender: não coloque essa carta nessa zona ou nessa, né? Você equipa. Caraca, que merda, mano. E agora não vai pro grave a carta, né? Vai ficar travada aqui atrás. Que desastre. É, não vou nem culpar esse cara de ter botado nessa zona, porque sinceramente eu não fazia ideia da existência dessa carta. Então. É, agora fodeu completamente, ele se topou aqui. Super Poli, dá pra fazer o que aqui com esse Super Poli? Ó, vamos descobrir agora. Um Fusion Monstro e um Dark Monstro. Caralho, que cagada esse Super Poli. Infelizmente ele ficou sem Ashe ali, né? Então esse bicho vai acabar entrando. Eu acho que não vai adiantar muita coisa. Assim, foi o melhor que deu pra fazer. Talvez se ele tivesse uma cartinha mais na mão, né? Ele conseguia manter essa Ashe. Aí essa Ashe conseguia pelo menos negar isso daqui. Mas agora ficou esquisitinho. Mesmo assim, né? Comprou outro Souls. Esse Souls aí foi bem ruimzinho. De comprar, eu acredito que ele use só um, né? Ah, ele não tem mais Invocation, é isso? Não, ele devia ter. Quantas Invocations o cara usa? Tem um aqui. Assim, eu tô supondo que ele usa dois, né? Bom, sei lá. Aconteceu alguma coisa de esquisito aqui. Só se ele usa um Invocation só, naquela hora que eles tiveram a discussão, eu não prestei atenção, eu tava só assumindo que eram dois. Pelo visto, ele usa só um Invocation. Então ele setou, passou. E aí ele deu a outra, conseguiu matar esse amigo aí. Setou a counter. Essa aqui foi uma draw boa, né? Golden Land. O problema é que ela pode ser negada ali pela counter. Ele baixou o coisa. Caralho, o que aconteceu? Meu Deus. Ele fez o link do Blacklustre aqui. O que tá acontecendo? Cara, esse jogo tá tomando rumos inesperados. Então ele deu a trap e trouxe o outro. Acho que não muda nada, ele continua batendo e bane, né? Acho que ele vai banir um. E aí ele deu efeito de banir e o cara tributou e não morreu por algum motivo, que eu não lembro. Ele não é atitude do prefeito, então ele só.
Ups. Ups. Porque eu lembrava, não dá pra dar rage nisso. É o que eu sei. É o que eu sei. Quando faz com level 7 ou mais, não dá pra dar rage. Foi o que aconteceu aqui agora. Acabou que era melhor nem ter dado a porra da counter, né? E aí ele pegou a counter, agora ele matou o jogo, eu acho, né? É, eu acho que agora matou. Só sobrou uma invocation. Deu a trap, acertou a outra. Aí ele deu o Alt Engrave, ele negou. E agora ele deu a invocation. Eu sempre achei que o jogo acabou, mas. Aí ele vai fazer o Purga Trio. Que é isso? Tá. Pegou de volta. É, ele. Aí ele teve que dar o Alesta pra poder matar o bicho. E aí ele removeu a trap e trouxe a outra. A gente fez ele foi, ativou. Quer fazer o trem aí, mas eu quero ver ele fazer. Aí ele jogou fora, trouxe coisa ali que sabe tudo que o cara tem. Ele vai fazer a jogadinha de trem. Vai dar 2.000 e vai fazer o outro trem. Esse aqui não pode bater direto, não tem nada disso? É, ele só bate uma vez, mas ele tá com 6.000 de ataque, né? 6.000 menos 2, 3. Ah, é. Então ele mata. Não. É, tá com 6.000. É isso. É, esse jogo foi bem grindado, né? Demorou bastante esse replay. Cara, eu sinto que eu aprendi bastante. Espero que vocês também tenham aprendido bastante. Eu aprendi bastante interaçãozinha nessa match. Essa match deve ser, parece ser muito complicada, amigo. Não deve ser fácil, não. É, eu tô sentindo aqui, pela minha experiência aí no jogo, que isso aqui deve ser daquelas mirrors que deve ter vários pequenos detalhes. Vários, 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 vários. Eu, só de olhar aqui, nem jogando, só de olhar, deu pra perceber algumas coisas. Com certeza tem várias outras que eu não tô ligado. Tenho certeza que vai ter coisas de extra deck relevantes, como você não botar nessa zona pra não tomar essa merda, contra um deck de mais sussurros. Enfim, deve ter coisa aqui rolando. Bem interessante, bem interessante. Enfim, legal, gostei. É, e é isso. Valeu!